Muito bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal do YouTube. Estamos começando mais uma rodadinha de lives aqui com a primeira hora da live. Estamos começando. E, inclusive, estamos sem assunto. Quer dizer, estamos sem assunto. Deixa eu me lembrar. Eu salvei um negócio aqui pra mostrar pra vocês. Deixa eu abrir aqui o Twitter. Porque isso aqui, meu querido chat, isso aqui me pegou de um jeito que vocês não têm noção. Eu salvei isso aqui? Que hora foi que eu salvei isso aqui? Vamos ver. três coisas. Inclusive uma passou. Ó, vamos lá, pela ordem. Aí falei igual deputado agora. Pela ordem. Cadê o Boa Madrugada? É verdade, Boa Madrugada. Tem muita gente que assiste de madrugada. Muita gente assiste. Inclusive, vou falar pra vocês. Ao longo dos cortes de hoje, eu vou bater nessa tecla de novo, porque eu vou mostrar aqui alguns comentários. Mas olha só. Eu acredito que definitivamente nós somos a live mais vista dos banhos. Meu amigo, o que tem de comentário todos os dias de gente falando que... Opa! Eu assisto tomando banho, não tá brincadeira, gente. Agora nós temos a missão de todo corte falar, opa, você que tá lavando o traseiro nesse momento, lave com carinho. Mano, nós é impressionante, cara. Muita gente mesmo, gente. Nós abrimos a caixa de Pandora com essa brincadeira de falar, você que tá assistindo tomando banho aí. Honestamente, eu pensei que muito mais gente, tipo, veria de madrugada do que tomando banho. Mas é o contrário, é muita gente tomando banho. Mandar fazer a chuca. Olha aí, ó. Assisto no banho, variando. Às vezes você, às vezes o Garofato, às vezes o Ian. Olha aí, ó. Pega o áudio do Drauzio Varela sobre lavar a virilha. Existe um áudio do Drauzio Varela sobre lavar a virilha? Tá de sacanagem. Cadê o YouTube? Drauzio Varela lave a virilha? Ó, tem pelos pubianos. Tem um negócio aqui curto, deixa eu ver se é isso. Olá, amigos do YouTube. Eu vou responder a pergunta do Vinícius Barros. Ele diz, Drauzio, fala sobre os pelos pubianos. Tem problemas cortá-los? Qual é o... Se não for ele, já acho ele. Acho. Existe uma moda hoje de raspar os pelos pubianos, né? Especialmente não. Entre as mulheres. Teoricamente, o risco não causa problemas maiores, né? Eu li um trabalho minúsculos, por exemplo, HPV e as... Acho nesse não, hein? Vou esperar vocês acharem pra mim, que é mais fácil. Eu vejo o Luiz e o Choco no banho lavando o cabelo porque demora. Olha aí, ó. Deixa eu raspar minha bilola, cara. Aqui, ó, uma sabonetada na virilha, uma olhada no Ian, uma sabonetada no Fiofó e uma troca de olhares com o Choco. Presta atenção que é importante, pessoal. Olha lá, tem aquele corte que todo mundo usa, que é o corte do Leonardo DiCaprio no Era Uma Vez em Hollywood, que é o corte dele sentado vendo televisão, que ele fala, né, fazendo um assobiozinho. vamos usar esse. Começa a agradecer também a galera gamer que vê seus cortes jogando. Essa comunidade é tomada em peso pela direita. Galera gamer, ó, agora eu vou falar pra vocês. Eu mandando um alô pra galera gamer, aí eu vou me sentir completamente um tiozinho de televisão mandando um alô pra galera que ele não conhece, sabe? Alô, galera gamer, né? É muito isso, né? Se eu não achar o vídeo, eu acho o áudio, beleza. Mandando um alô pra galera gay, parece aqueles caras que é pego de surpresa por um fã. Aí fala, manda um alô aqui pra galera lá não sei da onde. Aí o cara manda alô, galera não sei da onde. Ciro Games, exatamente, Ciro Games. Manda alô pra mim, ó, o DJ Gamer, da galera game. Ou da galera DJ. Um grande abraço pra galera da Cimasturbo, caramba. Eu assisto Matando o Matheus a grito e tomando banho. Olha aí, ó. Porque eu sou gamer, serve. DJ Gant, gamer.
Tá vendo? É muito cenário. Mas enfim, o ponto é, nós somos literalmente a live. Eu vou tomar essa alcunha. Nós vamos começar a usar essa alcunha por um bom tempo. A live mais vista enquanto se toma banho. Olha aí, ó. Eu assisto Ismael no banho. Live dos banhos. Do nada nós paramos assim. Oh, esfrega mais uma vez. Às vezes eu não consigo ouvir as lives, mas sempre deixo aberto aqui e te assisto mutado. Olha aí. Em Libras. Em Libras. Inclusive, pra você que não consegue ver as lives, é pra isso que tem a primeira hora da live. Onde você pode assistir a primeira hora da live e depois com calma. Geralmente tem aí uma hora, você fica, ó, curtindo esses momentos inesperados que rolam aqui no comecinho das lives. Eu coloco o João de Manuel enquanto eu tomar banho. Ah, pra vocês... Cara, que curioso. Mano, eu no máximo colocaria uma música, mano. No máximo. Não sei se isso vai mudar ao longo da minha vida, mas no máximo eu colocaria uma musiquinha ali. Fetiche? Lávio Pinto! Vou fazer as campanhas do Lávio Pinto. Daquele Instagram do Lávio Pinto. Mas vocês conseguem escutar enquanto tomam banho? Pois é, aparentemente sim. Mas teve até uma moça que ela comentou assim, que ela usa o tempo entre ela se tomar banho, se arrumar pra sair, era o tempo de dois cortes. Eu falei, caramba, faz tempo que eu não via isso, mano. Quando a gente media distâncias baseadas em músicas. E quando eu tinha um MP3 player, a distância da escola até em casa era 4, 5 músicas. Eu já tinha, ó, a conta na cabeça. Que parada, hein? O que eu coloco no banho pra ouvir, eu não posso falar, pois o horário não permite. Eu meço meu treino de acordo com as músicas. Aí, ó. Olha, a música é uma medida de tempo mesmo, cara. Meu amigo, eu sou alto e tem duas pias no banheiro do quarto. É muito fácil lavar na pia. Lavar o pinto na pia? Vou falar pra vocês, tá aí uma parada que eu escuto os caras nos podcasts falando isso e eu sempre achei coisa de outro mundo, cara. Lavar o pau na pia é muito louco, mano. Eu saí com um cara que trabalhava no hospital aqui do estado e ele disse que toda semana chegava material biológico pra análise que era nada mais que pinto de homem que foi castrado porque não limpava e pegou infecção pesada. Ui! Portanto, lave o pinto. Mas e agora, lavar o pinto antes de escovar o dente realmente é... Sei lá, mano. Sei não, mas sei lá. Mas é uma parada que, pelo que eu ouço falar aí, historicamente, é uma parada que rola com uma certa frequência. A mão literalmente é mais suja que o pinto, gente. Mas lava o pinto. Mas é porque assim, ó, vamos lá. Beleza, a mão é mais suja que o pinto. Quer dizer, depende do pinto aí, talvez. Mas o seguinte, a mão, como ela é um negócio exposto, o que que vai acontecer? Por mais que você esteja com a mão suja, ela não vai ficar suja de sebo, literalmente, porque você inevitavelmente, opa, as pessoas vão ver se dá uma lavadinha ali. O pinto não, como tá por dentro da roupa, você meio que se dá o luxo de ir deixando. Então, ó, pegou a pio aí. Se eu descubro que tô dando pra um cara que lava o pau na pia, eu nunca mais sento dele, ainda falo mal pra todo mundo. Ui, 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 que sofrimentinho. Lava o pau na pia. Lava a mão primeiro, depois o pinto, pô. É, ó. Choco conhece o pinto rei? Não. Mas na mão você passa um álcool em gel. E o pinto? Ó, é verdade, tem isso também. É meio loucura ficar com nojo se tu bota o pinto na boca ou beija a pessoa que botou o pinto na boca. Mas... Sim, não. Porque vamos lá. Eu imagino... Vamos aqui, ó. Vamos pensar. Que quando as pessoas... A menos que as pessoas sejam muito emocionadas. Mas se as pessoas fazem isso com alguma frequência, eu imagino que nesse momento existe uma higienização prévia ali. Tipo, pô, galera. Né? Não tinha o famoso truque que a galera comentava aí? Que a galera falava quando ia ficar com alguém assim, principalmente pós-festa, falava assim, pô, mandei tomar um banhozinho juntos, que era um chamado velado pra, pô, vamos se lavar primeiro. Eu acho que é por aí, né? Não. Vocês estão passando os dentes na louça da pia? Não, mas ó, vamos lá. Você tá com a cara... Vai...
Você vai lavar, escovar o dente, por exemplo, a sua boca vai ficar perto da pia, né? Uma distância suficiente. Você vai respirar ali mais ou menos próximo. Porra, os coliformes estão pelo ar, pô. Né? Preliminar de limpeza. Mas como eu disse, é na pia do quarto que tem duas cubas na... Duas cubas na... Peraí. Duas cubas na... Cadê? Voltou? Passou? Duas cubas na suíte. Uma da minha e outra da minha patroa. Usamos sabonete íntimo. Porra, mas peraí. Peraí. Não, calma. É muita informação. Mas tem banheiro no quarto também? Ou só tem pia nesse quarto? Não é à toa que GP sempre leva o cliente pra tomar banho antes. Elas sabem que a maioria dos caras não lava o pau direito. Olha aí, ó. Vendo? Tem que ensinar o minha adulta. A frase da Débora é tão dúbia, né? Papo torto do caralho. É isso mesmo, é um papo do caralho. Eu sou pobre, não tenho dinheiro pra duas pias em casa. Porra, agora tu falou uma parada aí, Karina. Porra, duas pias em casa. Num quarto. É suíte, é banheiro do quarto, nosso do casal. Pô, peraí, agora peraí. Então, beleza, deixa eu ver se eu entendi. Tu tem uma suíte e nessa suíte tem duas pias? Caralho. Parece eu montando casa no The Sims. Mete uma pia no quarto e usa ela pra tudo. Aqui em casa tem cinco banheiros. Rico. Rico! Atenção. Atenção. Rafaela. Cadê a Rafaela? É agora que o bicho vai pegar. Rafaela, temos aqui alguém que vive o nosso sonho. Vocês não sabem, a Rafaela trouxe essa teoria pro chat. E eu concordo em gênero número grau, que é... Devemos ter vários banheiros, né? Falando de casal, eu acho que o casal deveria ter dois banheiros, um pra cada um. Olha aí, ó, ele tem cinco banheiros, tá vendo? Como dizia o... Como diz o livrinho a respeito dessas pessoas que têm cinco banheiros, como diz o nosso profeta Mano Brown, Mano Brown não, é Seu Jorge. Burguesinho, burguesinho. Olha aí, ó, vivendo o nosso sonho, é verdade, né, Rafaela? Vivendo o nosso sonho. Curiosidade, na sala do meu psiquiatra tem uma pia daquela de fazenda antiga. E ele não divide sala com ninguém. Eu sempre fico... Por que um psiquiatra tem uma pia na sala dele? Será que... Não, peraí. No caso médico, talvez ele tenha que manusear a paciente de alguma maneira. Sei lá, aplicar algum troço? Não sei. Ou talvez seja um resquício de pandemia. O cara ficou veaco já. Não, vou meter uma pia aqui. Um lavabo na entrada, um quarto sem banheiro e os outros três quartos têm seu próprio banheiro e tem o banheiro da lavanderia. Existe um banheiro pra lavanderia? Um banheiro pra lavanderia? Caralho. A gente realmente não sabe viver não, né, Rafael? Quando a gente sonhando com dois banheiros, o cara tem um banheiro até na lavanderia. Lavando a roupa, fazendo um xixizinho? Caralho. Pra máquina de roupa cagar. Psiquiatra não toca nas pessoas, até onde eu sei. É. Mas aí, mas peraí. Mas e o Fernando Liberal? Aquele coach da mãozinha que não toca, mas fica fazendo Existe choco, principalmente em apartamentos mais luxuosos ou antigos, onde existia dependência pra empregada. Ok. Não, ó, tem uma galera defendendo aqui lavar o banheiro, lavar o piso na pia mesmo. Tô querendo fazer o lado de fora no quintal pra quando tiver churrasco, etc. E esse. Aí esse fica pro marido. Esse truque é maravilhoso, Rafaela. Olha só, caramba, Rafaela, você bolou uma estratégia, porque ela chega e fala assim: vamos fazer um banheiro novo lá fora, por exemplo, pra churrasco. Aí faz o banheiro e depois. Olha, temos dois banheiros, né? Tu podia usar sempre o de lá agora. A miserável é um gênio. Semana que vem eu vou lá e vou tirar foto pra vocês verem. Terça de manhã eu mando fotos. Olha aí, ó. Veremos fotos da pia do psiquiatra. Cara, foi gênia. Genial. Eu falei pra não lavar no pinto na pia, portanto eu não lavo. É. Porra, não, gente. Peraí. É porque, vamos lá, ó. E olha que eu sou uma pessoa alta, né? Um homem alto. Talvez eu tivesse até uma certa facilidade em lavar o pinto na pia. Mas vamos pelo seguinte, ó. A pia já tá no... Nós que somos pobres, né? Porque tem gente aí com cinco banheiros. Choco, pensa um pouco. Se você lava o pinto na cuba, o que te impede de não lavar a bunda também?
Tem gente que vai falar que é só por conta da altura, quer ver? Porra, ele já tava me lendo. Porque olha só, vamos lá. Mas, tira os burguês da live. Porque vamos lá, se a pia, para nós que somos normal, a pia já tá no banheiro, porra, eu vou pro banheiro, mano. Não é? Nós que somos normal. Agora que vocês que tem 5 banheiros e um só com várias pias, o apartamento aqui no prédio não tá caro, não. Principalmente na principalmente a avenida. Tem 160 metros quadrados, tem a pia vendida por 350. Amigo, deixa eu falar uma coisa pra você. Não consigo ler nada. 350 mil... Você tá falando... Você fala português, por favor? Isso é coisa de homem porco, além do normal, porque meio porco já é de fábrica. O que, lavar o pau na pia? Ah! Porra, não, gente. Porra, não, né, gente? Porra, vamos... Pô, se você já tem um banheiro ali. Porra, vai pro banheiro, porra. É até mais tranquilo. Mas assim, ó, eu... Parece que eu tô passando pano, mas não tô, não. Eu vou dizer uma coisa pra vocês. Tem uma característica de onde eu moro. Eu moro no Pará. Aqui é quente pra cacete. Aqui a gente toma banho à toa, mano. Por causa do calor. Porque a única circunstância que me ocorre onde a pessoa vai querer fazer um lavar as coisas na pia é vai lá. Vamos pensar aqui. Digamos que ela mora num lugar frio pra cacete. E aí ela não tem água quente. Aí ela não quer tomar... Mas ainda assim, caralho, gente. Não. Essa vai ser minha primeira pergunta antes de sentar no cara. Se ele falar que lava o pau na pia, tchau, obrigado. Disclaimer, eu só moro aqui porque meu pai foi pro interior, mas eu morava de aluguel antes no kitnet. Então você tá me dizendo que você é herdeiro? Aqui em Porto Alegre, um desses ou tá quebrado, ou abandonado, caindo nos pedaços, custa 1 milhão. É, apartamento é caro, né? Moro no sul e coloquei aquecedor na torneira do... Acho que ia ser WC, né, banheiro. Não lavo Malaquias na pia, não. O Malaquias é um nome maravilhoso. Pro pessoal que tá assistindo no YouTube, lavar ou não o pau na pia? Não lave pau na pia. Não faça isso. Odeio água gelada, prefiro água quente mesmo morando no Pará. Não, mas água gelada também é demais, né? Mas é porque aqui é quente, pô. Então a gente toma muito banho. É de flag, né, Karina? Totalmente. E a famosa toalha branca? Ah, aí deve ser igual, né? Porra, que cebosidade. Eu não aguento, eu não aguento, eu não aguento, eu não aguento. Ai, ai. Como é que a gente foi chegar nesse assunto? Acabei de me perguntar aqui. Como é que foi chegar nesse assunto? Eu ia mostrar outra coisa pra vocês. Ah, tá. Vamos lá. Pela ordem. Pela ordem. Seguinte, ó. Vocês lembram que semana passada a CNN passou uma reportagem sobre os perigos... Vou lavar a virilha do Drauzio Varela, é verdade. Sobre os perigos da baixa no desemprego no Brasil. O desemprego, pra variar, está caindo, né? Olha só. O presidente aí que tem sorte, né? Você lembra que a CNN passou aí uma reportagem falando sobre os perigos disso, né? Nossa, olha. Pode trazer inflação esse negócio de ficar o povo sem... Esse negócio do povo ficar empregado. O que aconteceu? O Twitter, esse corte viralizou no Twitter. O Twitter começou a bater, os caras falando, porra, que papo é esse, né? Aí o que aconteceu? Os caras sentiram. Ui, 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 que sofrimentinho. Os caras sentiram. Aí foram pro Twitter também. Eu tinha salvo isso aqui, olha só. Vou mostrar pra vocês. Aqui, ó. Dentre os sentimentos aqui, ó. Olha lá. É bom pro trabalhador. Olha lá. De fato, o mercado de trabalho começa a chegar numa situação ali em que os salários começam a subir para que as empresas consigam contratar os trabalhadores. É bom pro trabalhador, mas pro Banco Central isso gera uma pulguinha atrás da orelha porque pode gerar inflação. Aí, Naka, vem esse auditório das redes sociais criticar a gente, dizendo: mas vocês não querem que as pessoas fiquem empregadas, que as pessoas ganhem salários maiores? Claro que queremos, é positivo para o país. Mas se a inflação aumenta, o trabalhador tem que gastar mais. Então, de fato, não pode ser tão positivo para eles. De fato, o mercado. Ai, ai, mas quando aumenta por causa dos preços dos aluguel, aí ninguém fala nada, né? Não tem matéria na CNN, fala nada, né?
Que sofrimentinho, não é mesmo? Acho engraçado. Acho engraçadíssimo, meu querido chat. Pô, aí vocês viram agora essa outra notícia aqui? Eu não sei até que ponto é verdadeira, tá? Mas o lance é o seguinte. Sabe o Celso Russomano? O Celso Russomano entra nos estabelecimentos comerciais fazendo aquela famosa patrulha do consumidor, né? Geralmente ele pega ali uma pessoa que tá reclamando de algum serviço e aí ele vai pro comércio e fala, né? Se não me engano, ele é vereador, é deputado, né? Uma coisa assim. E aí vai lá, mete ele na cara das pessoas, filma todo mundo, aquela coisa toda. Tá aí pra... Ele é o Procon ao vivo, né? O Procon de programa de televisão. Aparentemente, as notícias que surgiu é que agora os comerciantes estão fazendo o seguinte. Quando o Celso Russomano chega na loja filmando, os caras metem música da Disney no som. Porque, não sei se vocês sabem, né? Se ele meter música da Disney no som, a música da Disney dá copyright. Ou seja, o vídeo não consegue ir pro YouTube. E aí derruba o vídeo do cara. Ui, ui, ui. Que sofrimentinho. Achei engraçadíssimo. Mas ó, isso nem é novidade, tá? Isso é uma informação que eu já via... Já tem um... Pô, se brincar, já tem anos atrás, tá? Que a polícia dos Estados Unidos faz isso. A polícia dos Estados Unidos, que eles têm câmera aqui, né? Também, quando a galera vem filmar, eles botam o celular pra tocar a música da Disney também. Porque aí a galera que tá filmando com o celular não vai poder subir o vídeo no YouTube. Se subir, vai ter que subir sem áudio. O áudio é uma parte importante de uma averiguação, né? Ó, Celso Russomano entra, a música. Let it go, let it go. É. Olha, ó, tem vídeo de policial colocando música da Taylor Swift. Exato, mano. Só tem... A gente ri, mas isso aí, mano, é foda, né? Assim, não tô passando pano pro Russomano também não, porque, né? O pessoal do Diva falou sobre isso, porque o Celso pega funcionário pra tirar satisfação em vez de tirar satisfação do patrão. É, isso é verdade. Mas o pior também, gente, que em 90% dos casos o patrão não vai estar na empresa. Gente, ó, em geral, empresa que fode com a vida de que fode com o cliente, fode porque o patrão nunca tá na empresa. Ele deixa a bomba pro funcionário resolver. Vai no supermercado que só tem um caixa trabalhando, atendendo e empacotando coisa. Vê se tem patrão lá. Nem fudendo. Aí desse jeito, amigo, eles botam pra arrochar, não tão nem aí. Tem muito o que fazer. Agora o problema também, que eu acredito, mas aí isso também ia requerer um treinamento, tá? Eu acho que se eu trabalho numa empresa e chega uma bomba dessa, mano, eu tenho que agir como profissional. Porra, bicho, eu não sei disso aqui não. Dentro da minha alçada de poder, eu vou tentar fazer alguma coisa, mas eu não sou o dono, não. Sabe, deixar isso bem claro. Negócio também que tem uma galera aí que... E a gente também vê isso muito no comércio. Tem uns funcionários que quer agir como se fosse dono da empresa, pô. Aí fica discutindo com o cliente, né? Não recebe o cliente, fica, sabe, batendo boca. Mano, você não é dono do negócio, não. É o famoso veste a camisa da empresa aí, ó. Acho bem feito, quero que ele se lasque mesmo. Vem monetizar com a desgraça alheia. Muitas vezes as vítimas que ele tá ajudando são humildes. Exato. Aqui no comércio tem aqueles varejistas chineses, os trabalhadores estão tudo... Pois é, então eu acho assim, que a gente tem esses dois pontos aí, né? Ao mesmo tempo que é foda, porque o cara tá ali humilhando o trabalhador muitas vezes, mas tem trabalhador também que, porra, não se liga. Fica se trocando com o cliente pra defender a empresa. Falar nisso, eu vi uma... Coisa do Twitter, né? Eu vi um Twitter ontem, cara, não sei até que ponto é verdade. Olha só, não sei se vocês sabem... Tem que fazer pique motorista de ônibus de greve, continuar rodando, mas deixa a catraca liberada pro patrão não ganhar dinheiro. É. Não sei se vocês sabem, mas tem o aplicativo do FGTS. Você pode configurar pra você receber atualizações automáticas no seu celular toda vez que, tipo, que a empresa pagar o seu FGTS, depositar no caso, né? Ou que ela não depositar o seu FGTS, ou que ela te demitir, tá ligado? Então você pode configurar lá dentro do site do governo. E aí eles te mandam um SMS automaticamente, né? Aí o que eu vi no Twitter ontem foi o seguinte. Que tinha uma pessoa que trabalhava num setor de documento da empresa e tal, né? Setor de TI, documentação. E aí tava lá de boa. No meio do expediente,
O SMS do FGTS falando que ela foi demitida. Ninguém falou nada. O que ela fez? Ela criptografou o documento tudo e tchau, obrigado. Atenção. Sorri, não vou mentir. Herói do trabalho. E aí, cara, aí dentro das discussões, tava a discussão assim, ó. Os defensores do RH, né? Os defensores do RH falando assim, ah, é, alguém falou assim, porra, cara, mas o RH também é foda, né? Porque isso é uma coisa que todo mundo acha foda, né? Porra, tu vai demitir a pessoa de manhã e deixa a pessoa trabalhando o dia inteiro, porra. Sabe, a famosa demissão no final do expediente é foda. Isso aí acontece pra cacete, né? E aí os defensores de RH logo vieram e falaram assim, ah, mas isso aí o RH não tem controle. Aí o povo falando assim, rapaz, RH, a galera começou a bater, né? RH é o negócio mais desgraçado da empresa, meu. O RH não tá nem aí pra funcionário. O RH literalmente se esquece que ele também é gente. O RH é o testa de ferro do patrão otário. Isso é verdade, gente. Vocês vão me desculpar. Ó, não tem ninguém. Aqui, ó, falar pra vocês. Eu tenho muita experiência de trabalho, eu tenho muita experiência em grandes empresas de conversar com funcionários de vários setores. Ninguém me convence até hoje que o RH tem um pingo de humanidade no coração. RH é burocracia para um caralho. Pergunte pro RH, por que você faz isso? Ele não sabe te explicar. Ele vai te falar não, porque a empresa vai te dar um monte de papo de coach. Nenhum banca nada. Nenhum tanca nada. RH, gente, ó, a gente como funcionário, a gente volta e meia, a gente bota o pau na mesa, né? Vou dar o meu caso, como editor de vídeo. Beleza, trabalhei um monte de produtor e tal, mas volta e meia, eu botava o pau na mesa e falava, meu amigo, disso aqui eu manjo, você não manja, você pode até me demitir, mas disso aqui eu manjo. Eu não conheço um RH que tenha botado o pau na mesa. Nenhum. E não vai. RH é só estatística na planilha. Exato. Pau na mesa, não na pia, por favor, né? Chega a ser irônico que RH significa recursos humanos, né? Total, né? É foda, mano. Aí a galera tá defendendo, não, porque o RH não faz isso. Aí todo mundo falando assim, meu amigo, o RH faz isso e pior. Faz isso e muito mais. Mas o que esse bichinho do RH tem medo de sindicato é brincadeira. É. Minha irmã é do RH do Ministério da Saúde? Existe um RH no Ministério da Saúde. Interessante. Pergunta pra ela depois aí, ó. Tira as dúvidas. Eu acho triste, sabia? Honestamente, eu acho triste. É, deveria se chamar recursos empresariais. Exato. Gente, o que tem de RH de empresa que abre vaga pra empresa copiando e colando descrição de vaga da internet? Não é verdade? Pô, o que tem de empresa... Tu pode abrir aí qualquer site de busca de vagas. Você vai achar... Procura-se... Estagiário com 5 anos de experiência, com 10 anos de experiência. Isso é o texto copiado e colado. Isso é o que mais tem. RH pega os funcionários mais combativos em visita de direitos trabalhistas e tranca em salas com curso de mentira. Total. Esses dias eu vi a mina no TikTok falando isso. Que ela trabalhava na parte administrativa. E aí ela... Gente, olha a vaga gringa. Pra júnior eles pedem 7 anos de experiência. Olha aí, ó. E aí ela foi entrevistada, todo mundo gostou muito dela, beleza, ela foi começar o trabalho. Na semana do trabalho, ela tinha que fazer uma viagem para outras filiais da empresa para poder atender lá e tal. Ela foi fez a seguinte pergunta pro RH. RH, no dia da viagem, eu vou bater o ponto aqui? Ou a gente bate o ponto eletrônico? Porque tem algumas empresas que tem aquele ponto no telefone, né? Ou eu bato já quando a gente estiver viajando, sabe? Não. Aí o RH falou assim, não... Você vai bater o ponto lá na empresa que você chegar na outra cidade. E aí quando você sai de lá de novo, você bate o ponto lá de novo antes de viajar. Aí ela falou, não. A lei diz que se eu estou prestando um serviço pra você, eu bato o ponto aqui antes da gente sair. Eu não viajo como se eu não tivesse a trabalho. Que história é essa? Aí o RH, não, mas aqui é assim. Ela falou assim, não. A lei é outra história, né? Resultado. O RH falou assim, não. Vamos conversar aqui com o chefe pra ter certeza. Dia seguinte, demitida. Demitidaça no dia seguinte.
Vaga gringa em site de empresa BR é a coisa mais tosca que existe. É puro suco de vagas arrombadas, mas paga em dólar. Exato. Eu vi essa história aí, ó. Botaram ela pra entender o interior do Pará inteiro. Quem? Ah, tá. Ah, sim. Isso é comum. Mano, então assim... vagas arrombadas, hein? As famosas vagas arrombadas. Não são justas porque capitalismo, né? Nunca vai ser justo. Mas aí que tá. Justo nunca vai ser, mas sempre tem... É a famosa... Tem melhores que outras, né? Assim como tem piores que outras. Amigo, a gente como trabalhador, o jogo é esse. Vamos sempre em busca das melhores posições. Porque tem, gente. Tem melhores posições. Assim como tem vaga arrombada, tem umas vagas aí, gente, que é... Chuchu, beleza. E a gente tem que procurar essas mesmo. O fit cultural dela não era o mesmo da empresa. Exato. Não, ela fala que foi demitida assim, ó. Não, a gente viu aqui que você não bate com a empresa. Beleza? Aí ela, não, não entendi. Pode me explicar? Não vou explicar, não. Ainda falaram isso, mas vou explicar, não. A demissão foi você não estar alinhado com a missão da empresa. Tivemos alguns problemas com você, então decidimos reincidir o contrato. Mas no dia anterior eu tava falando como ela era proativa e tal. É, mano. Ai, gente, vou falar pra vocês, eu não tenho ilusões com isso, não. Tu não viu? Essa do Fit Cultural foi demitida porque ela não queria oferecer cursos dela de graça pra empresa. Ela não queria ensinar funcionário de graça. Porra, que papo é esse, gente? Bota a empresa no pau e tchau, obrigado, né? É. Empresa boa que dá sonho de valsa no aniversário do colaborador. Nossa. Ai, gente. Porque eu vejo isso acontecer, eu fico triste, ó. O famoso fulano, sou vendedor, vendi 50 mil pra minha empresa, ganhei um bis. Com um bilhetinho genérico, parabéns. Porra, mano, é foda. Não, só que tem na internet, isso é o carro mais comum que tem na internet. Caso mais comum que tem na internet. Só abre o TikTok aí que você vê isso aí. Fácil. Mas na minha experiência eu já vi muito isso, tá, gente? Muito, muito mesmo. E sabe o que é foda? Porque a gente vive numa sociedade tão carente que tem gente que cai nesse papo mesmo, cara. Pô, que eu já vi de gente assim que eu conheço, que é gente boa, que fica postando os stories com... E ela não tá... Porque assim, ó, eu até entendo que a gente às vezes faz jogo, né? Porra, a empresa tá... Fez lá um evento, eu acho aquilo uma papagaiada, mas eu preciso jogar o jogo porque eu não quero ficar desempregado, né? Então eu vou lá, tiro foto e digo... Eu entendo que tem gente que faz jogo, a gente tá aí pra isso, né? É o famoso, a gente abre aqui o nosso decote quando precisa. Mas tem gente que eu sei que honestamente ela tá achando aquilo maravilhoso. Ah, a empresa me deu um chocolatinho, eu fico... Não, cara, que isso? Eu tenho uma amiga que tem restaurante, aí ela sempre dá uns bagulho da Cacau Show pros funcionários. Eu zoo ela horrores. Eu tenho cada história, né? Vamos participar dessa dinâmica aqui. Até o outro lado da sala, só pisando em uma folha de papel vaga. Operador de estampa. Porra, vou falar pra vocês. Isso aqui é foda. Esse rolê de um super processo seletivo pra uma vaga operacional de um salário mínimo, pra mim também é putaria, mano. População carente? Tenta falar mal de bilionário do TikTok pra ver a carência desse povo. Oh, o meu vídeo ontem, o vídeo que eu fiz, o corte do Leon, onde o Leon fala, porra, o capitalismo tem esse problema, e ele fala que o problema é esse, tem que trabalhar por mais, por tantas horas. Mano, no shorts, meu Deus, só o chorume. Maluco, teve um cara que ele respondeu, gente, eu juro pra vocês, em geral, eu tiro pelo menos o print pra mostrar pra vocês, eu não tive coragem. Gente, ele meteu umas 5 respostas a ele mesmo, tudo textão, que eu fiquei... Ai, bicho. Vontade de falar, bicho. Tomar no cu, caralho. Aquela velha resposta. Porque se não fosse o capitalismo, você não teria celular. Essas coisas aí, senso comum. O Cargill esse ano deu 3 biscolados em um papel com um coelho impresso em uma impressora de origem duvidosa esse ano pro funcionário de Páscoa. Ah, a Cargill. Ah, olha aí, ó. É o famoso nem li, nem lerei. O que o Lino mandou aqui que ele falou? Deixa eu olhar aqui o nosso Discord. A
que é o RH da Discord. RH da Discord. Bora ver. Oi, pessoal. Espera aí. Deixa eu dar uma pausezinha aqui. Vamos lá. RH da Discord. Vídeos Classic Porta dos Fundos. Bora lá. Ah, boa tarde. Boa tarde. Tudo bom? Tudo bem. Imagino que vocês estão com um pouquinho de medo, né? Sim. Segunda-feira, RH da Discórdia. Mas olha só, hoje não é nada disso. É só uma dinâmica pra gente se entrosar mais. Tá. É pra ser divertido. É pra ser leve. Tá okay. Bem? Como vai funcionar? Mano, isso eu vou falar pra vocês, ó. Por que as empresas hoje têm esse fetiche de... nós queremos criar a Disneyland aqui, né? E assim... Eu vou até refazer. Eu não diria nem que é um fetiche de criar a Disneylândia. É um fetiche de parecer legal, né? Sendo que ela parece legal bem superficialmente, porque ela não quer ser legal no fim das contas. Ela quer ficar cada vez mais rica e... cabeças baixas diante do rei. Mas é impressionante, né, mano? Cada um tem uma plaquinha. Aí eu escrevo aqui uma coisa boa sobre o meu colega. Vou dar o exemplo... leve e divertido. Vinícius. É. Como é que é aí? Psicólogos organizacionais. Ô, galera da psicologia do trabalho, eu tenho meia bronca com vocês também. É. Você traz leveza pro nosso time. Obrigado, Dri. Agora é minha vez, né? Agora isso, você Francisco. Segue. Tá. Preocupado com a saúde. Pedro. Ah, eu? Sim. Uhum. Por que o Pedro é preocupado com a saúde dele? Porque, assim, ele arruma pelo menos uns 13 atestados na semana, né? Começou de um tempo pra cá, vai ficar demais. Ah, sim. Um inflamou, atestado. Ah, eu tô sentindo uma coisa na garganta, atestado. Aí, às vezes, eu ligo preocupado, pelo que é, ele não é nada. Eu arrumei o atestado, quero ficar em casa. Como é que é? Eu sempre digo que todo psicólogo organizacional, funcionário de empresa, já vendeu a alma. Ele é atestado. Então, o cara que tá preocupado com a saúde, porque tá sempre arrumando atestado. Por isso que é o Pedro. Legal. Isso aí é o... bem bacana. Famoso passivo agressivo, hein? Sou eu agora, minha vez? Agora é sua vez. Tá. Então, vamos lá. Atento. Essa vai pro Vinícius. Eu? É isso. E duas atento. Já. É, esse colega maravilhoso nosso, que é muito atento com a vida dos outros. Bom ouvinte também, né? Tá sempre aí ouvindo o que a gente tá dizendo. Depois chega na reunião com o chefe e diz o que é a ideia dele. A ideia foi onde mesmo que ele da última? Porra. Porra, lembrei. Porra, o último job que eu fiz, cara. Foi exatamente isso. Um filho da puta fez exatamente isso. Foi lá no chefe e meteu a ideia, foi dele. Sabe o que eu fiz? Eu fiquei puto, mandei um e-mail pro chefe falando, essa ideia não é desse filho da puta, não. Eu tenho todas as provas que eu fiz. Sabe o que o chefe fez? Ah, vamos colocar panos quentes. Fez porra nenhuma. Foi no banheiro? No banheiro. Olha só, tudo bem vocês criticarem, mas vamos focar, então, em crítica construtiva? Uma coisa que, né, pra evoluir, tá bem? Tá bom. Eu acho legal. Eu posso fazer o meu agora? Porque eu tava ouvindo aqui vocês, eu gostei da brincadeira. Eu acho que agora eu tô pronta pra participar e fazer uma que vocês vão adorar. Amoroso! É pro meu colega Vinícius. Caraca, é você que é amoroso. Três. Porque ele é muito legal com todo mundo, ele é muito amoroso, ele faz de tudo pra agradar, principalmente o nosso chefe. Tem um mês que ele tá escrevendo pra aquela promoção da Chevrolet pra ganhar um Equinox zero quilômetro, e ele já disse que se ele ganhar, ele vai dar o carro pro chefe. Meteu o Ed. É muito amor que ele tem, é tanto amor que ele tem que ficar... tirando da boca dele uns pedacinhos de amor que sobra. Eu não preciso de carro porque eu moro perto do trabalho, é só por isso. Não mora. Eu não sou nem carioca, eu sei que você mora em Campo Grande. Nosso escritório é onde? Em Ipanema ainda, não mudou. Ipanema. Familiar. Não é planta não, meu amor. Você que é jogador. E joga. Olha só, escrever uma coisa boa sobre o colega e espera outra pessoa terminar de falar, tá bom? É sua vez. Aliás, posso fazer de novo? Por favor. Ih, gostei mesmo. Agora parece que me deu uma... Porra, nada pior do que o funcionário que mete um... Gostei da dinâmica. Cala a boca, bicho. Essa segunda-feira já com essa dinâmica realmente é bom. Fez... a Dri... essa pessoa maravilhosa, querida, inocente, do RH. Ficar até tarde no trabalho para pegar o
Tan, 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 tan. Marido dela! O que é isso? Mas você tem que botar o nome de quem que fez isso então, aqui. Então, quem é? Pedro sabe também. É a Bianca? Bianca! Você, Bianca! Bianca, boa. Você me fez ficar correndo atrás do número de sapato de todo mundo. Que? Eu quero fazer um amigo oculto de chinelo. Uhum. E eu fui lá, te ajudei. O que que você fez? Não, mas aí, pera, caramba. Aí você tem que colocar na... Vou falar pra vocês. Amigo oculto de chinelo, hein? Que delírio coletivo foi esse, hein? Amigo oculto das Havaianas. Tá, que senão vai quebrar o jogo. Vamos lá. É, placa, ótimo. placa. A plaquinha aqui tem duas placas. Dá pra escrever bastante. Escreve legal. Coisa, né? Tem C, C. Te falei? Aqui. Chinelo de miçanga. Tem que ficar segurando. Eu posso me explicar? Eu tenho direito à réplica, à tréplica aqui? Não, não tem, não tem. Me dá isso aqui. Você está eliminada e não pode falar aqui dentro sem estar segurando uma plaquinha. Por favor, vocês. Atestado falso 3 vezes na semana, você rouba ideia de todo mundo e bajula o chefe o dia inteiro. Ele quer dar um Chevrolet Equinox 0 km pra ele. Já disse, não, se eu conseguir, se eu ganhar, eu vou dar pro meu chefe. Mas eu que tô errada? Gente, pelo amor de Deus, vocês são um público moralista. Moralista, moralista, moralista. Mas tomou banho. O Brasil está vendo o que está acontecendo aqui. Bicho, o Rafa Porto é bom, né? Atenção, preste muita atenção. Fechar a aba de dancinha do TikTok. Todos perdem 20% do vale alimentação. Eu não sabia que não podia dançar, desculpa. Eu não sabia mesmo, gente. Eu não sabia que não podia, tá? Ai, tá. Porra, falar nisso. Isso é exatamente, né? O emprego virou BBB. Caralho, as empresas. Funcionários, vamos fazer um videozinho aqui falando das promoções. Ai. Ai. Eu não aguento. Como é que é? Vários gatilhos. Oh, deixa eu contar outra história pra vocês. Vocês lembram? Isso aqui é maravilhoso. Você lembra que a Amazon criou nos Estados Unidos um supermercado em fase beta onde não tinha atendimento feito por humanos? Você entrava, passava lá o seu login e senha da Amazon pelo celular, né? Vinha lá um QR Code, entrava, escolhia as coisas, botava no carrinho e quando saía já tava tudo debitado no seu cartão de crédito? Você lembra dessa magia? A magia foi descoberta. Ai, deixa eu até abrir aqui o link pra mostrar pra vocês aqui, ó. La magia foi descoberta. Se liga na magia. Ai, Maguila, vou meter a tradução automática. Siga nessa information aqui, ó. Pouco mais da metade das lojas da Amazon Fresh estão equipadas com o tal do Just Walkout. A tecnologia permite que os clientes pulem completamente a finalização da compra, digitalizando um QR Code ao entrar na loja. Embora parecesse completamente automatizado, o Just Walkout contou com mais de 1000 pessoas na Índia assistindo e rotulando vídeos para garantir checkouts precisos. Nossa, essas IA tão forte, né, gente? Potente essas IA. Enquanto isso, lá do outro lado tava lá o indiano, só lá, olhando a câmera. Pegou o Leios, pegou a batatinha. Olha lá, ó, pegou o lead leite. Marca o lead leite. E os besta, nossa, como a Amazon tem uma tecnologia maravilhosa. Parece gente essa IA, né? Tecnologia. Não, ele chega a falar aqui, ó, tem um dado aqui, ó, aqui, ó. Deixa eu ver se eu chegar na parte aqui do... Cadê? Aqui, ó. De acordo com o The Information, 700 em cada 1000 vendas do Just Walkout exigiam revisores humanos em 2022. Ou seja, 70% das vendas tinha um ser humaninho lá. Opa, pegou. Opa.
Meme do Leonardo DiCaprio. Opa! É igual o Pepe, já tirei a vela do Chapolin. É, amigo. Ou seja, né? A tecnologia é maravilhosa. E aí, vou citar aqui a frase do nosso querido Marco Gomes, que falou isso aqui em vários podcasts que ele já foi, já falou isso no Twitter, e ele falou uma frase que tira fãs do capitalismo, fãs do liberalismo, fazem arrancar os cabelos da bunda. Que é, enquanto a mão de obra humana for mais barata do que um robô, as empresas nunca vão usar um robô. E deixa eu te falar, a tendência é isso, tá? Eu crio a ideia de inteligência artificial e robotização para criar nas pessoas a ideia de nosso emprego tá difícil, logo as pessoas vão topar trabalhar mais barato. Enquanto for mais barato ter um ser humano, não vão ter robô. Aquilo que inclusive lá o nosso querido Bacagajin falou no último vídeo aí é, vamos importar pobreza, né? Americano nunca trabalha no McDonald's por $15 a hora. E na Índia? Será que tem alguém na Índia? E se a gente criasse um robô que faz lanche no McDonald's e que é controlado por um cara lá na Índia? É esse o caminho. É este o caminho, meus queridos. Entrei hoje direto pela front page. Ó! Minha nossa, nossa, nossa! Sucesso, estamos com quantas pessoas aqui hoje? E olha que estamos com 72 pessoas online. 72 pessoas online diretamente neste site. Deixa eu mostrar outra coisa pra vocês. Vamos descobrir isso aqui juntos aqui agora, ó. Eu salvei, acho que eu tava com sono. Então eu nem sei até que ponto isso aqui é... Não é uma loucura. Olha só, cadê? Aqui. Cadê meu... Não, não é esse aqui. Ué, cadê? Aqui, ó. Essa é a magia de fazer live com uma tela só. Existe tecnologia de mineração no mundo todo, mas no Congo quem tá se lascando nas minas, é verdade. Choco, mandei no Insta o áudio do Drauzio. Ainda estou procurando o vídeo original no TikTok. Ah, deixa eu pegar lá. Deixa eu pegar aqui rapidinho. Pra gente ver. Instagram. Abrindo. 2007 a 2022, quase 500 homens tiveram o pênis amputado no Brasil. Se você não quiser ser o próximo, precisa começar a cuidar bem dele. O câncer de pênis é a principal causa de amputações. E muitas vezes, a doença surge por falta de higiene na região. Não dá para ser assim, né? Vamos lá. Toda vez que você for ao banheiro, precisa enxugar o pênis para evitar que ele fique úmido com a urina e sujeito à proliferação de fungos. Antes e depois de usar o banheiro, não esqueça de lavar as mãos para não deixar que aquelas bactérias se espalhem para o resto do corpo. Na hora do banho, lavar bem o pênis evita o mau cheiro e também previne infecções. Primeiro, você retrai o prepúcio. Puxa aquela pele que fica ao redor da glande. Lava em volta a glande toda com sabonete e tira toda a secreção branca que estiver acumulada na região. Também não esqueça de lavar os testículos, a virilha e o ânus. Para homens que não operaram a fimose, não fizeram essa cirurgia, essa atenção deve ser redobrada, uma vez que o estreitamento da passagem da glande facilita o acúmulo de impurezas e de bactérias. E depois das relações sexuais, também precisa lavar o pênis, viu? Isso ajuda a limpar o que restou do lubrificante, do preservativo, do esperma. Mas não precisa ser na pia. Vou dar um dado para você. De 2007 a 2022, quase 500 homens tiveram o pênis amputado no Brasil. Se você não quiser ser o próximo, precisa começar a cuidar bem dele. O câncer... Cuide do seu... Tá vendo? Aqui, ó, o nome disso aqui é... Como é que é a palavra? Que é...
Utilidade pública. Utilidade pública. Que terror médico foi esse? Não lave... Eu digo, né? Cuide do seu pinto. O que eu tava fazendo antes? Ah, tá. Voltando aqui pro Twitter. Famoso. Me perdi, me perdi. Isso aqui, ó. Eu nem vi o que é. Vamos ver junto isso aqui, ó. Vamos lá. Descobri meu chifre através de uma calculadora falsa no celular do meu marido. Bora ver isso aqui. E eu que descobri... Cadê? E eu que descobri o meu chifre através de uma calculadora falsa no celular do meu marido. Eu fui casada por 3 anos e eu conheci o meu marido na academia. Ele era o meu professor, nós namoramos por poucos meses e logo já casamos. E assim, por ele ser um professor de academia, eu sempre fui muito ciumenta, mas assim... Muito ciumenta mesmo, tanto que todo santo dia, assim que ele chegava em casa do trabalho, a primeira coisa que eu fazia era pegar o celular dele pra poder olhar. E... Ai, gente, ai, que vida triste, né? Ai, não, ai, você vigia de celular ali, pelo amor de Deus. Ai, que preguiça. Toda vez, gente, eu olhava tudo e eu não encontrava nada. E toda vez que eu não encontrava nada, eu ficava super feliz, porque eu estava casada com o cara mais fiel do mundo. Ai. Tá bom, até que um certo dia o meu marido me mandou mensagem falando que assim que eu chegasse do trabalho, pra eu já me arrumar, porque a gente ia jantar na casa da mãe dele. Beleza, cheguei do trabalho, já me arrumei, ele também chegou, tomou um banho rapidinho e fomos. Só que assim que eu entrei no carro, eu vi, eu olhei pro chão e tinha um lacinho de cabelo jogado no chão. Na hora, o cérebro dela, maldito Kakaroto! Peguei o lacinho, olhei pra ele e eu perguntei de quem era. E ele, na maior tranquilidade, disse que tinha dado carona pra uma outra professora da academia, só que era pra eu ficar tranquila, porque essa professora era gay. Que papi! Ai, ai, que tristeza! Olha só que tristeza! Eu preciso tranquilizar o meu cônjuge de que ele não foi traído porque com que eu andei era gay. Esse é o argumento? Porra, que fraco, hein? Não gostei mesmo assim e deixei bem claro pra ele que não era pra ele dar carona pra ninguém. Eu bania. Você tá vendo esse carro aqui? É Fórmula 1, você só anda sozinho. Ah, bicho. Beleza, chegamos na mãe dele, jantamos e o tempo todo eu quieta e pensativa. A mãe dele até perguntou se eu estava bem de tão quieta que eu estava. E ela estava só, maldito Kakaroto. Terminamos a janta e fomos embora. Calma, tem mais. Vídeo 2. Tô curioso. Parte 2. Terminamos, bora. Fomos embora e eu continuei calada. E ele vivendo tranquilamente como se ele não tivesse devendo nada. Tem homem que é um caralho mesmo, né? Beleza, na hora de dormir, ele ainda veio me procurar. Eu falei pra ele que eu não queria nada. Então ele virou pro lado dele e dormiu. E eu continuei acordada, pensativa. Pistola. Kakaroto. Até que do nada me veio um pensamento assim, você é tonta? É claro que ele tá te traindo. Pra quê? Na mesma hora, levantei, peguei o celular dele e corri pra sala. Ele tava dormindo. Cheguei na sala, comecei a mexer e novamente não achei nada. Meu Deus! Mas, gente, eu juro pra vocês que tinha algo que me dizia assim, procura direito que você vai achar. Chama eu loucura! Eu sei que eu comecei a mexer em literalmente tudo que tinha naquele celular, até nas configurações. Até que ali, mexendo aqui, mexendo ali, eu... Nas configurações? Eu vi 2 calculadoras. Quando eu vi aquilo, o meu alarme disparou. Esse filho da puta não faz conta. Opa, tô... Ah, que é isso? Esse safado não faz conta. Por que tem 2 calculadoras aqui? Uma era científica, não era não, gente? Uma calculadora... É diferente, né, gente? Calculadora científica. Entrei em uma e realmente era a calculadora normal. E assim que eu fui entrar na outra, pediu senha. Usei a senha normal que ele sempre usava. Assim, pra calculadora é foda. É porque ele está calculando o PIB do Brasil. Pasta segura Samsung. Tava, não foi. Tentei uma outra senha, também não foi. Até que eu usei o número que ele usava no PIN e deu certo. Quando eu...
Meu Deus, ela sabia o PIN do cara. Parabéns. Eu sei meu PIN, pô. Eu entrei, gente. Era um aplicativo como se fosse o WhatsApp mesmo. E cheio, lotado de contatos de mulher. Tinha alguns grupos com alguns amigos dele, assim, que nojo, sabe? Que nojo, cara. Nesses grupos, eles compartilhavam fotos de mulheres, mulheres que eles pegavam, sabe? Alunas, então, era o que mais tinha foto das alunas treinando com roupa de academia, dançando, mandando pra ele. Voltei pro quarto na maior fúria, dei um tapa na luz que fez a luz acender rapidinho, catei dois sacos de lixo e ali eu comecei a colocar todas as coisas dele dentro e ele dormindo. Até que ele acordou e perguntou o que eu tava fazendo. Eu não falei nada, só peguei o celular dele e entreguei na mão dele aberto naquele aplicativo. CSI. Ficou mudo. CSI. Ele só baixou a cabeça e ele ficou mudo. Sabe quando... Ele aceitou, triste. Ele só aceitou. Nisso, musiquinha. Eu perguntei pra ele, você me acha... Foi pego. Crime! Tão otário assim ao ponto de achar que eu nunca ia descobrir isso. E ele continuou mudo, calado. Ele não falava nada, ele só respirava. Ele levantou, colocou uma roupa, pegou as coisas dele, colocou tudo dentro do carro. Tudo isso calado. E na hora de ir embora, que ele tava saindo com o carro, ele olhou pra mim e disse assim. Eu errei mesmo, fui um otário e você não merecia. Eu só estou indo embora porque é isso que você quer, porque eu não quero ir. Então, se um dia você me perdoar, por favor, me liga. Terminou de falar e foi... Meteu um bebe e veio me procurar? Bora. 3 dias depois, eu recebi uma foto dele numa balada em São Paulo beijando outra. Ah! Sabe o que é pior? Ele fala mesmo pras pessoas que foi ele mesmo quem errou e que se eu estralar os dedos ele volta, porque ele me ama muito. Ele fala. É só você fazer assim que eu volto. E agora compro outro celular e volto. E o pior é que tem gente que ainda acha que eu sou errada de não, tipo, não perdoar, coitadinho. Por que não dá mais uma chance? Claro que depois de tudo isso eu troquei. Dê mais uma chance. E professor, por enquanto, não tá faltando. Essa história também não é minha, e sim de uma seguidora que mandou pra mim lá no app vizinho. Ela é uma contadora de história. Aproveita e vem me acompanhar lá também, você já sabe, né? Eu vou amar ter você comigo lá todo dia. Ai, meteu um... Não fui eu. Foi meu amigo. Uma amiga minha me contou essa história. Que parada, hein? Todo mundo xingando a doida, né? Dizendo, mulher, pare com isso. É muito boa, né? Já criei empatia à toa. Pensando, ô dó, depois, nem foi ela, Ai, que delícia o verão. Tá cheio de gente contando essas fic no TikTok, né? Tem. Famosa da história não é minha, não, a história de outros. Alô, TV Globo. Pois pior que isso é uma boa estratégia, né? Eu crio um roteiro na minha cabeça, conto uma história, olha o que me aconteceu e no final eu falo. E essas e outras histórias você encontra aqui nesse perfil. Anota aí como é que faz um beijo no TikTok. Porra, agora esse rolê de... Porra, eu não sei. Sei não, mas sei lá. Duas calculadoras é foda, né? Porra, duas calculadoras. Porra, aí o cara... Não sei até que ponto isso é verdade. Mas, carai. Porra, duas calculadoras também, né, irmão? Apaga uma, pô, né? Chocolate, o homem fica sempre indo pra igreja, a gente não trai. Pior que a Samsung tem esse. A pasta segura, tu pode colocar um ícone falso. Pô, mas aí ele colocou calculadora? Aí a pessoa olha e fala, calculadora 2? Credo. Se fulano não calcula nada, papo é esse. Que historinha, hein? Bom, tá aí. Chegamos ao final da nossa primeira hora de live, com todos esses eventos maravilhosos. E agora vamos para os nossos cortes. Alô, pessoal do YouTube. Vamos para os cortes agora.